Amici di Pop-Up, ben trovati in collegamento con noi da San Paolo a Taigi Oliveira Figlio. Ben trovato. Hola Marco, hola amigo Pop-Up. A Taigi, meglio conosciuto come Tata, posso chiamarti così? Grazie. Sì. Ha una storia bellissima da raccontarci, molto particolare, che è la storia della sua vita. Una vita davvero ricca, come sentiremo, di situazioni, di avvenimenti importanti che hanno segnato la sua vita. Tata. Bene, eu sou Ataíde, eu tenho hoje 43 anos, eu sou de uma família pobre aqui de São Paulo, Brasil, e no começo, né, da minha vida, eu era de uma tradição de religiões e seitas quase africanas, religiões místicas. E durante toda a minha vida, até os 28 anos, eu sempre estive trabalhando muito com essa religião, religiões de origem africana, religiões que tinham vários deuses. Aos 28 anos, eu estava trabalhando e durante um dado momento ali no meu trabalho, eu bebia muito, eu usava de muita bebida, usava de muita maconha, cocaína, e tinha uma vida muito, muito amaldiçoada. Eu era muito usado e muito adepto às coisas do diabo, às coisas de Satanás, porque a minha religião naquele momento me levava a isso. Então eu tinha por hábito beber e oferecer bebida aos espíritos malignos, aos espíritos do mal. E aos meus 28 anos, houve uma armação, depois eu fiquei sabendo, que o mal, né, ele queria ceifar a minha vida. Eu andava pelas ruas de São Paulo, naquela época, eu vou tentar situar, né, vocês que me veem nesse momento, dentro da minha vida. Comecei a trabalhar aos 14 anos. Dos 14 aos 28 anos, eu andei em muitas ruas da capital de São Paulo, bebi muito, usei muita droga. Em alguns momentos da minha vida, eu não tinha o dinheiro até para fazer uso da bebida ou da droga. Isso me levou a cometer pequenos delitos, roubo, curto até mesmo mercado, com pessoas. Eu era uma pessoa que eu estava nesse meio. E a religião que eu servia me permitia ter essa proximidade com o mal. Eu não me importava com as pessoas, eu não me importava que eu estava prejudicando as pessoas. Eu simplesmente queria satisfazer o meu vício, eu queria satisfazer o meu eu. E sendo assim, durante muito tempo, eu fiquei servindo esse tipo de coisa. Aos 20 anos, eu me formei em administração de empresas e em técnico de eletrônica, como o nosso amigo Marco, que também é técnico em eletrônica. Me formei aos 20 anos. Aos 20 anos também, eu me casei e nasceu a minha primeira filha. Chama-se Bruna. E durante os primeiros anos da vida dela, eu não saí desse meio maldito da droga, a bebida. Muitas vezes eu começava o meu dia às 7 horas da manhã, eu já tomava um copo grande de pinga. Pinga mesmo, um copo cheio. Às 7 horas da manhã, eu bebia para poder ir trabalhar, porque aos 23 anos eu já tinha delírios, eu me tremia. Aí eu tomava uma pinga para parar de tremer. E com isso, durante o meu casamento, a minha filha mais velha, ela me viu dentro desse meio, usando a droga, bebendo. E mesmo assim eu trabalhava. Só que eu não percebia que
que quando eu chegava em casa e já usava a droga ou a bebida, a minha filha, ela corria de mim. Ela não ficava perto de mim. Eu chamava a minha filha, mas ela corria. Ela ia para a casa da avó dela, ela ia para o colo da mãe. E eu não percebia isso. Quando eu não bebia, quando eu estava sóbrio, eu chamava a minha filha e ela vinha para os meus braços. E eu não conseguia perceber isso porque eu estava cego. Eu não via que a bebida e a droga, elas estavam roubando a minha família. Ela estava tirando de mim a minha filha. E isso aos 23 anos de idade, eu já tinha uma filha. E o tempo foi passando. O tempo foi passando, eu usando droga, fiquei um ano e meio desempregado, não tinha colocação para trabalhar, não tinha. Eu já era formado em administração, eu já era formado em técnico de eletrônica, também tinha deixado uma carreira profissional muito boa, porque eu já havia trabalhado na Transbrasil, linhas aéreas, uma empresa que voava também para a Itália, em alguns momentos. Também tinha trabalhado já na Varig, viação aérea rio-grandense aqui no Brasil, como técnico de manutenção. E eis que eu me vejo desempregado. Um ano e seis meses desempregado. A bebida e a droga e a própria influência daquela religião tinham tirado tudo de mim. Tinham tirado uma boa profissão, tinham tirado meu emprego e estava me separando da minha família. Aos 27 anos, eu passava 30 dias longe de casa e passava um final de semana em casa. Foi um serviço que eu consegui arranjar como ajudante de serviços gerais para poder levar um pouco de sustento para minha casa. Então, eu era uma pessoa que eu tinha estudo, tinha uma graduação, tinha todo o entendimento, porque desde os 14 anos eu já estava trabalhando, então dos 14 aos 27 anos eu já tinha uma boa subida profissional, eu já estava em um bom patamar, só que de repente, por causa da bebida, da droga, eu afundei. E comecei a trabalhar como auxiliar de serviços gerais. Essa foi uma empresa que eu trabalhei durante algum tempo, foi um bom momento da minha vida, porque ali eu comecei a perceber que eu estava perdido mesmo. Como eu disse, eu tinha que tomar uma pinga grande de manhã para poder trabalhar. Eu passei a ficar 30 dias longe da minha família e só voltava para casa aos finais de semana. E nos finais de semana, eu ainda chegava em casa bêbado e a minha filha não ficava comigo. Quando eu tinha 28 anos, eu já tinha aí a minha segunda filha. A minha primeira filha nasceu em 1990. A minha segunda filha nasceu em 1995. A minha segunda filha, ela não se lembra, ela não tem a grandeza de tudo que passou naquele momento que ela era muito pequena, de 95 até 2000. Ela não tem essa vivência de 95 a 98, principalmente, que foi o ano mais degradante da minha vida. Mas a minha filha mais velha acompanhou muito bem isso. Então, foi ela que não chegava perto de mim. Então, como a filha mais velha, Bruna, não vinha a mim, eu me explorava na minha filha menor, a Lili. Hoje, ambas estão no Facebook e, com certeza, vocês poderão comprovar isso, que não existe o menor motivo para eu esconder nada, porque, graças ao bom e eterno Deus, o Criador de todas as coisas, eu estou aqui dando um testemunho de vida. Então, em 1998, eu estava trabalhando aqui em São Paulo, numa cidade chamada Guarulhos, próximo do aeroporto internacional de Guarulhos. E naquele dia existia uma armadilha. Isso depois eu fiquei sabendo. Uma armadilha que era para ceifar a minha vida. O mal, e eu falo sem medo, o diabo,
as entidades que eu servia, as entidades que me acompanhavam desde o berço até os 28 anos, essas entidades de origem africana, essas religiões que eu servi por muito tempo, por 28 anos, elas haviam percebido que existia um plano maior. Deus, na sua infinita misericórdia, ele tinha algo melhor para mim. Hoje eu sei que a graça de Deus é o que me salvou. E naquele ano, em 1998, eu sofri um acidente nessa empresa que eu trabalhava como ajudante de serviço geral. Em 1998, sofri um acidente. Esse acidente, eu caí de um andaime. Eu espero que o Marcos nos ajude para transcrever isso. O andaime é uma plataforma bem alta, bem grande. E eu caí. Caí de costas, eu estava bêbado. Eu tinha usado muita bebida na hora do almoço. E eu caí desse andaime. Quando eu caí, eu fraturei a minha perna esquerda. Eu fraturei um osso chamado calcanho. Fraturei em vários lugares e fiquei sem poder andar. Foi uma coisa muito triste para mim, como eu já disse. Eu fiquei um ano e meio sem trabalhar. E consegui um emprego. E quando eu consegui engrenar nesse emprego, o que aconteceu isso? Fui para minha casa. O meu chefe, na época, pegou e falou, olha, é muito difícil sustentar você, né? Você não está produzindo, é muito complicado. Aí eu fiquei praticamente sozinho. Eu falei, e agora? O que eu vou fazer? Nesse momento, até aí, a mãe das minhas filhas, minha esposa na época, ela seguia a igreja protestante. Ela ouvia no rádio programas protestantes, programas da igreja evangélica. E ela convidou para ir me visitar, que eu estava na cama, sem poder andar, ela convidou um pastor. E o pastor foi me visitar. O interessante é que naquele dia 5 de agosto de 1998, esse pastor chegou para mim e disse assim, Ataíde, o diabo queria te matar. Ele chegou e disse assim, Tatá, o diabo tinha preparado um plano para ceifar a sua vida. Esse acidente era para exterminar a sua vida. Porque você vai ser um servo muito bom para Deus. Deus vai te usar muito. E o diabo sabia disso, ele não queria. O diabo estava colocando sempre pessoas ao meu lado para me afastar da igreja, para me afastar da iluminação que é a Bíblia, para me afastar da graça que nos salva. Então, sempre do meu lado tinha pessoas bebendo, sempre tinha do meu lado pessoas usando droga, sempre do meu lado tinham pessoas fumando, sempre do meu lado tinham pessoas que estavam fazendo coisas que nunca, jamais, poderiam me levar para ver o amor de Deus. E esse pastor fez uma proposta para mim, porque eu não acreditei nele. Eu era espírita, eu era praticante de outras religiões. Eu não acreditei nele. Eu disse, você mente, porque o seu Deus não pode fazer nada por mim. Porque as entidades na qual eu sirvo, elas podem fazer alguma coisa por mim. E ele fez um voto para mim, ele fez uma proposta. Esse pastor, ele disse, olha, se você acreditar no Deus que eu estou falando, o Deus da Bíblia, o médico disse que você não vai andar. O médico disse que você não vai poder caminhar ou pular ou correr. Esse Deus da Bíblia que eu estou te apresentando, ele vai fazer um milagre na sua vida e você vai andar. Eu disse para ele, eu não acredito, mas eu vou acreditar no Deus da Bíblia. O Deus da sua Bíblia, eu vou acreditar. Feito isso, eu fiquei sem usar droga. Ele pediu para mim, ele falou, olha, fique uma semana sem beber, sem fumar e sem usar droga. Eu estava na cama, imobilizado, eu falei, eu fico. Só que eu peguei a Bíblia, a boa Bíblia que eu tinha em casa, que eu vou mostrar para vocês, a Bíblia de Jerusalém, que é a Bíblia católica. Olha que coisa doida.
o pastor evangélico, mas eu li a Bíblia católica. Católica. Mas tudo bem, era a Bíblia. Eu não conhecia nada disso. E eu li a Bíblia católica. E passado a semana, eu fui com ele até um círculo de oração, e na qual, a partir da oração, professando o Deus da Bíblia, eu percebi e tive esse encontro. Eu percebi que essas entidades, que tudo isso que tinha ao meu redor, todas aquelas oferendas, todas aquelas as entregas, nós chamamos de despachos, são as entregas, elas não serviam de nada. Porque eu pude ver o verdadeiro Deus, o Deus da Bíblia. Hoje nós sabemos que é Cristo vivo. Eu podia entender que Jesus Cristo não era apenas uma madeira pendurada numa cruz, não era apenas uma figura. Para mim, era uma coisa comum, era um quadro apenas, como se fosse um retrato. Mas depois daquele primeiro encontro, eu pude ver que esse Deus existe e é muito maior do que qualquer outra coisa. Aí, eu me envolvi com isso. Eu falei, como pode? Eu não sabia. Eu tinha 28 anos e eu nunca tinha visto isso na minha vida. Eu nunca tinha ouvido falar, eu nunca tinha lido, eu nunca tinha entendido Jesus Cristo vivo. O que cura, o que liberta. O que liberta de dentro para fora. Porque antes de eu conhecer Jesus, eu parei de beber, de usar droga por algumas semanas, mas eu voltava a usar a droga. Eu fiquei 3 meses sem beber. Mas um dia eu acordei tremendo e fui beber. Porque em nenhum momento eu tinha encontrado a liberdade que há em Cristo Jesus. Eu não tinha permitido que o Espírito Santo de Deus, ele viesse me purificar de dentro para fora. E foi quando eu conheci Jesus. Eu percebi, foi como que automático, essa liberação, né? Eu parei de fumar, eu parei de usar droga. Veja, dos 14 aos 28 anos, eu fui viciado em maconha, em cocaína. Eu usava cocaína todo dia. Dos 14 aos 28 anos, eu bebia a partir das 7 da manhã. E só parava de beber quando eu ia desmaiar à noite bêbado. E a partir daquele dia 5 de agosto de 98, eu mudei. Foi um caminho muito complicado para mim no começo, porque eu era de uma outra religião, eu tinha alguns costumes, e eu não consegui entender no começo. Mas o tempo foi indo, foi muito devagar, mas consegui, né, entender o plano de Deus. Entre essas coisas que aconteceram, uma foi que eu, né, a Thaíde, depois de um momento de iluminação, que hoje eu enxergo que foi realmente uma coisa muito doida, eu espero que vocês entendam, muito doida, no sentido bom, mas eu abri uma igreja. Eu abri uma igreja. Eu abri uma igreja. Eu acordei de manhã, na época, peguei minha esposa na época, peguei alguns amigos e abri uma igreja. E abrimos uma igreja. Então eu abri essa igreja aqui, que hoje já não existe mais. Ela chama Igreja Cristã, opa, eu posso ir, Igreja Cristã Omaim, né? Eu abri ela e simplesmente pregando também a Bíblia, né? Peguei a Bíblia e comecei a pregar. Não existia a menor formação naquela época. Eu não tinha feito teologia, eu não tinha feito nada. E aqui no Brasil existe essa liberdade. Você pode abrir uma igreja aqui no Brasil. Mas não é a igreja que salva, e sim Jesus Cristo. E apesar da minha pouca experiência, tínhamos muitas pessoas na igreja, apesar de não conhecer muito, nós falávamos do amor de Deus. Nós falávamos daquilo que eu tinha vivido. Porque eu não era um homem morto. Até meus 28 anos, eu era uma pessoa morta, uma pessoa derrotada, uma pessoa fracassada. Uma pessoa que aos 14 anos já trabalhava, aos 20 anos tinha duas formações acadêmicas,
aos 20 anos, já trabalhava e era chefe do setor de manutenção da Transbrasil, depois fui para a Vale, e aos 28 anos, eu me pego quebrado, paralisado, entregue em cima de uma cama. Mas por quê? Porque quando o mal te dá alguma coisa, quando a sua influência é ruim, quando você infelizmente vive em um meio ruim, nada é bom. Você pode ter o dinheiro, você pode ter, como eu tinha, muitos amigos em volta de mim, mas todos esses amigos, todas essas pessoas, elas não acrescentavam vida na minha vida. Elas roubavam a minha vida. Então, quando veio Jesus Cristo me libertou de dentro para fora. Nunca mais eu precisei usar droga. Nunca mais eu usei a bebida. Nunca mais eu tive que me sujeitar a ser um fracassado. Do dia 5 de agosto de 98 para frente, a minha vida mudou. Porque eu entendi que Jesus Cristo era mais importante. E eu tinha essa igreja. Só que também, pela misericórdia do Senhor, eu pude perceber que estava faltando alguma coisa. Faltava uma base, faltava uma tradição, faltava uma ordem espiritual na minha vida. Porque eu entendi o porquê, mas não pode ser de qualquer maneira. E, a partir de então, eu tenho feito o quê? A busca, né? E encontrando na igreja o verdadeiro seio, a verdadeira unção, onde nós temos a tradição que, por mais que eu pense, né, e por mais que nós temos pensar que é antiquada, que é uma igreja antiga, que é uma igreja sem renovação, é nessa igreja, né, a igreja católica, a igreja universal, a igreja que veio desde os apóstolos, desde Pedro, a igreja na qual está fundada, né, dentro da palavra, é ela que tem como nos trazer a vida através de Jesus Cristo. Então, depois que eu abri essa igreja, eu percebi que estava errado, que tinha que ter algo mais forte, tinha que ter uma tradição, tinha que ter uma segmentação. E hoje, graças a Deus, hoje, né, aos meus 43 anos, né, vocês podem ver, de 98 até hoje, 2013, eu posso dar alguns testemunhos. Nenhum testemunho de prosperidade material. Eu não tenho um carro do ano, né, 2013, não. Eu tenho um carro 1997. Né? Antes da minha conversão, era um sucesso aquele carro. Mas estamos em 2013, mas eu tenho um carro, que é um carro que não tem dívida, é um carro meu, totalmente financiado. Hoje, graças a Deus, eu tenho uma casa que me acolhe muito bem. Hoje eu tenho a minha filha Bruna, que está sempre ao meu lado. Eu tenho a minha filha Lilian, hoje com 18 anos, a mais velha com 23, que está sempre do meu lado. Hoje eu tenho a minha neta, Sara, de 1 ano e 4 meses, sempre do meu lado. Hoje eu tenho a família. Hoje eu sou uma pessoa vitoriosa. Antes de Jesus, eu estava fracassado. Eu estava perdido, eu estava desempregado, consegui um emprego de auxiliar de serviços gerais. Hoje, para a glória de Deus, eu sou empresário. Hoje, eu tenho uma empresa. Hoje, eu presto serviços para o grupo Carrefour, para o grupo Walmart, para o grupo Pão de Açúcar aqui no Brasil. Eu digo essas marcas para que vocês, né, possam entender que uma vez que nós nos entregamos a Deus, quando nós abrimos mão dessas companhias que nos levam para o mal, dessas companhias que infelizmente querem tirar a nossa vida, você pode alcançar passos maiores. Se aos meus 14 anos eu trabalhava para uma empresa nacional, hoje eu trabalho para uma empresa multinacional. Eu presto serviços para uma empresa que está além das fronteiras do Brasil. Mas não é mérito meu. É porque, através de Jesus Cristo, através da tradição, através da ordem, através da palavra de Deus, através dessa entrega, da confiança,
através de enxergar que nós temos liberdade para fazer tudo. Nós podemos fazer tudo, mas existem coisas que só nos vão tirar a vida. A bebida, a droga, a prostituição, essas coisas arrancaram tudo que eu tinha. Tudo. Tudo que eu tinha. Eu cheguei na estaca zero. Quando eu encontrei Jesus, o Deus da Bíblia, quando eu encontrei o Salvador, quando eu pude olhar e ver que a igreja constituída com o firme fundamento da palavra de Deus é o alicerce para que nós, que somos pessoas boas, nós nos desviamos um pouco, mas somos pessoas boas. Nós, encontrando com Jesus, nós podemos ir além daquilo que nós temos. Hoje, eu posso olhar para trás e agradecer a Deus por cada segundo da minha vida, pela chance que Ele me deu de recomeçar. Eu recomecei. Eu falo de mim, meu testemunho é vivo e válido. Eu recomecei. Porque eu era um fracassado, eu era um perdido, eu não tinha vida. Mas, como eu encontrei Jesus Cristo e Ele me deu vida, eu tenho certeza que você que está neste momento ouvindo esse meu testemunho, você que está me dando força, quando você ouve o que eu digo, você está me fortalecendo, porque eu tenho certeza que através da minha vida, a sua vida pode ser tocada também. E Jesus Cristo, Ele pode fazer muito mais do que fez por mim, para você. Jesus Cristo, Ele pode dar a sua vida muito mais vida. Então, eu quero agradecer de coração, agradecer a Deus a oportunidade de falar com você, a oportunidade de pôr a minha vida, abrir a minha vida para você. Para você entender, Deus fez na minha vida. Eu acredito, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que Ele pode fazer muito mais na sua vida. Marco, muito obrigado. Obrigado a você, Tata. Uma pergunta. Que significa para você evangelizar? O evangelizar, para mim, é exatamente o que estamos fazendo. Evangelizar é mostrar que podemos, com Jesus, ter uma vida melhor. É através do testemunho pessoal. É isso que nós fazemos através do Pop-Up. É mostrar que pessoas que encontraram Jesus tiveram uma mudança de vida e fez na minha vida, pode fazer na vida do meu semelhante, pode fazer na vida do próximo. Grazie Tata per aver condiviso con noi la tua storia. Ogni vita è importante e ha qualcosa da dire, non soltanto per chi la vive in prima persona, ma anche per tanti altri. Grazie allora. Até mais e tudo de bom, que Deus abençoe a todos.